Salve rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Estamos começando aquele vídeo pesado e hoje eu vou estar falando para vocês um assunto, cara, que muitos têm dúvida sobre se é verdade, se é mito. Sobre, cara, não saia com seu carro antes de estar esquentando ele para a primeira partida do dia, para o primeiro rolê do dia, para a primeira volta do dia. Esquentem seu carro, pelo menos deixa ligado ali por uns 5, 10 minutos, o carro ligado para aquecer. O porquê, muitos têm dúvida. Eu não fazia isso antes, cara. E aí eu fiz muita entrada de vídeo já dando ligada no Polo, já saindo, desde o Voyage também, ligando o Voyage, ficando ali um tempinho, tchau, saía. E aí eu via muitos comentários falando assim: "Gar, você tá fazendo errado, cara, você não espera nem esquentar o carro para sair. Você sabia que danifica o carro?" Aí eu falei: "Pô, danifica? Como assim, né?" Aí eu fui pesquisar, pesquisei bastante e vi que quando você não esquenta seu carro, cara, na primeiro rolê do dia e já sai com ele frio. Nossa, tiozinho ali tá atrasando o rolê, mano. Vou trampar, velho. Não vai ficar atrás, não. E quando você não esquenta e anda com seu carro, você sabia que consome mais combustível? Pelo fato, nossa, o pneu do cara ali tá no chão, filho. Consome bem mais combustível pelo fato do carro tá frio, né, cara? O carro não tá ainda no nível certo pra você tá andando com ele. Então espera ali ele aquecer bem ali o motor, deixar aquecer um pouco pra você sair com o seu carro aí já ele esquentado e num desempenho bem melhor. Pra tudo, né, cara? Você tem que esperar esquentar. É igual maquinário de empresa, de indústria de produção, cara. Empresa de produção, tem alguém que tem que chegar antes de todo mundo para esquentar as máquinas antes de começar a produzir, cara. Porque se não esquentar a máquina, o desempenho não vai ser o mesmo de quando tá a máquina quente. Vai produzir bem mais, vai desempenhar bem mais. Então é a mesma coisa do carro. Você tem que deixar ele esquentar, deixar ele chegar num nível top ali para você andar com ele tranquilamente aí, sem fazer muito esforço no carro e sem forçar demais. Combustível, se você não esquentar o carro, sair com o carro gelado, o desempenho e o combustível aumenta? Sim, aumenta sim, pelo fato de você pisar mais. Pode ver, quando você vai dar a partida no seu carro, logo de manhã quando você tá saindo do trampo, deu a primeira partida, aí você já sai, nem espera esquentar, vocês podem ver que eu tô falando, você vai pisar no carro, o carro ele não vai querer ir, cara. Você vai tolar o pé e o carro ele vai dar um desempenho bem baixo, não vai dar o desempenho total do carro mesmo. E vocês podem perceber isso na primeira partida, no primeiro rolê que você não espera esquentar. Aí vocês vão ver que eu tô falando a verdade. Várias vezes eu já saí com o Polo já nesses níveis aí de não esperar esquentar, saí com ele picando tudo. Mas não façam isso porque pode danificar seu carro. Então bora pro trampo aí. Eu tenho que chegar mais cedo hoje, tem reunião no trampo. Tiazinha aí do T-Cross tá vindo acelerando nós, hein? Ó, tiazinha vai acordando todo mundo. Os caras não andam também, velho. Olha só, velho. Nossa senhora, esse cara tá de brincadeira. Trânsito muito lento, cara. Os caras não sabem. Sei lá, velho. Nossa, para demais. Viu chance pra acelerar, pra passar todo mundo, e os caras ficam dando corrida. Então, nunca saia com seu carro sem antes esquentar ele. Você tá com rolezão bravo, aquele rolezão sossegado, sem o carro dar aquela suplicada e sem o carro aumentar o consumo aí pelo fato de estar frio. Então esperem, cara, esperem ele chegar no nível top ali e você sai com o carro. Tiazinha do T-Cross aí, tiazinha ali acelerando nós ali atrás, velho. Então essa dica é muito importante pra vocês aí, ó. As pessoas também que estão chegando agora aí, comprando carro agora, não sabe muita coisa. Tô fazendo vários vídeos aí para os novatos de carros, pessoa que tá conquistando o carro agora.
e não sabe como que funciona, não sabe o que olhar, não sabe como abrir capô, não sabe fazer as coisas. Então eu tô fazendo esse vídeo pra essas pessoas. Muitos vão vir me criticar pelos assuntos, vai falar, pô, Gá, mas eu sei disso, velho, não precisa falar. Você sabe, cara, mas pode ajudar outras pessoas, então respeita o conteúdo das pessoas. Se eu tivesse aqui derrubando as pessoas, falando mal das pessoas, tentando tirar proveito das coisas, aí sim, eu ficaria quieto quando alguém viesse me criticar. Só que eu tô aqui, velho, pra... Nossa, nossa senhora, velho. Já é tão piscavisão esportivo. Ó. Então eu falo pra vocês, cara, antes de me criticar, venha me conhecer, conheça minha história de vida até chegar aqui. Foi difícil, nada foi fácil. A gente chegou, graças a Deus. Olha, mano, tá muito escape nesse carro, velho. Você tá doido. Grande demais. Então é isso que eu tenho pra falar pra vocês. Fazendo meus vídeos todos os dias aí, sem deixar vocês sem conteúdo. Mas eu vou continuar, cara. Vou continuar mesmo que as pessoas se critiquem. Porque existem várias pessoas pra te criticar, mas também existem vários comentários positivos que fazem você levantar seu alto astral. Então eu vou continuar por essas pessoas que sempre me apoiam aí, sem palavras mesmo, de coração. Obrigado por tudo mesmo que vocês estão fazendo aí. Muitos já vão saber de muitos conteúdos que eu tô fazendo sobre carro e tal, mas vai ajudar bastante gente aí que é novata, que não sabe muita coisa sobre. Então é isso que eu deixo pra vocês, rapaziada. Tamo junto, obrigado por tudo. Mano, estarem no like, se inscrevam no canal, ativem o sininho de notificação pra receber todos os vídeos, pra não perder nenhum. Compartilhem o máximo que vocês puderem pra fortalecer esse canal, pra apoiar nós aí nessa correria monstra. Então é isso aí mesmo. Obrigado por tudo, de verdade. Nossa, cara, o que esse cara vai fazer aqui? O cara parece que vai fazer a pista aqui duplicar. Então tamo junto, é nóis e fui!